Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira. Bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. No vídeo de hoje eu vou assistir o filme Spy Family, Código Branco. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme Kung Fu Panda 4. No vídeo passado eu achei esse filme. E também, pessoal, olha só esse display de chão do filme Aumenta, que é Rock'n'Roll. Legal, hein? Pessoal, olha só esse display de chão do filme Godzilla Kong. Legal, hein? Pessoal, olha só esse display de chão da série The Chosen, que vai passar nos cinemas. Legal, hein? Pessoal, esse aí é meu sobrinho Miguel, porque hoje vamos assistir o filme Spy Family, Código Oi, Branco. Gente, tudo bem? Tem uma coisa que eu vi no... Como se fala? No trailer. No trailer, que a Anya tá encrencada. É. Gente, eu não sei como que ela conseguiu encrencar. É. Pessoal, já tô indo pra sala de cinema pra ver o filme Spy Family, Código Branco. Gente, olha só essa display de chão do filme O Dublê. Legal, hein? Pessoal, olha a sua sala X Plus Laser. Legal, hein? Pessoal, já tô entrando na sala de cinema pra ver o filme Spy Family, Código Branco. Gente, ó, tá começando a ficar escuro. Ah, dá pra ver que tá um pouco iluminado. Gente, já tenho que desligar porque já o filme já vai começar. Pede pra sair, neném. Carambola, eles se mexem muito rápido. Eles não saíram do lugar, Anya. Quanta Não sai por aí sozinha. Você vai se perder. Aquela garotinha. Matem ela. De qualquer jeito, haverá uma guerra em breve. O destino do mundo vai estar nas mãos de quem pegar esse microfilme. A Anya tem que... Temos que fazer isso como uma família. Isso é tudo. Elimine todos. Dessa vez, a Anya vai salvar todo mundo. Eu tô indo, Anya. Nossa, pessoal, que legal esse filme, sabe, pessoal? O filme Spy Family, Código Branco, nossa, gente, esse filme é bem legal. Eu recomendo que vocês assistem. E também o meu sobrinho tá aqui pra falar uma coisa. E também é muito bom, gente, eu amei. E eu dou nota 10 de 10. É, e pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito o meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. E também clica no sininho pra ativar as notificações quando a Verve de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente nos comentários. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!